Moço, veja. Não diga levantar no canto dentro das terras. Pois veja, tem direito. Vê se tá gostando. Gosta aqui, pô. Mostra aí. Aí. Pico fino? Meu filho, é que aqui é tênis, desgraça, aqui é tênis. Moça, eu, é quero, só... eu quero jogar o tênis. É só passar um pano. Não quero isso aí não. Meu irmão, aí não é tênis passa... não, meu amigo. Esse aí não cabe no meu pé não. É pra ter pro jogo do Flamengo, pô. De pico fino. É? Não, meu amigo, eu não quero pico fino não. Meu irmão, passa... Não quero pico fino não. Passar só um pano. Uai, seu app de vídeos curtos.